De boa tarde, galerinha chique, tudo joinha com vocês? Sniper do Sertão aqui, galera. Estamos novamente aqui na manga, né? Mas hoje a gente vai fazer um vídeo review da carabina de ONI quarta geração, beleza? Meu primo veio pra ver aqui na roça hoje. Ele tá com a carabina, a gente vai fazer o vídeo review, tá? Ele foi buscar uma tábua ali pra gente dar um disparo. E já a gente volta. E aí galera, carabina de ONI, quarta geração, carabina com gajão de 55 kg, 240 m/s, dependendo do chumbinho, né? Carabina muito boa, galera, muito boa mesmo. Pegada boa, galera, todo detalhadinho aqui, ó. A trava é manual, galera, a trava dela é manual. A única coisa que eu achei um pouco desvantajoso dela é a alça de mira, que é muito, né? Mas aqui a gente tem como substituir, botar da Jade, né? Ela vem com esse birinoite aqui pra... não sei o nome disso aqui, né? Vem com esse birinoite pra botar a bandoleira aqui atrás, ó. A soleira aqui muito boa. Dava pra ter sido de borracha, né? Mas não quiser botar, não tem problema não. Veio com esse, como as de ônibus, vem com esse suporte, né? Pra colocar algum acessório. Baitola colocou até um anzol aqui dentro. A nota também. A nota, né? Sim, ele tem que andar. Aí, galera. Carabina muito boa, carabina linda, galera. Muito bonita mesmo. A gente vai fazer uns disparos aqui pra ver. A potência, né? A perfuração dela. Beleza? Aí galera, a gente vai fazer o disparo nessa tábua, ó. Uma tábua de um pallet, né? Sobrou ali de chique, eu dispor. Colocar ela em pezinho aqui, só pra brincar mesmo. A gente vê o quanto ela vai perfurar aí, beleza? Rapidão nós volta. A bicha é o cão mesmo. Ainda não. Tá aí galera, fizemos 5 disparos, né? Esse disparo aqui, eu não consegui vê-lo. Deu uma diferença de a ponta de um dedo, né? Não, dele. Agrupou bem, galera. Só esse chumbinho aqui que saiu, né? Mas aqui tava caindo, a tábua tava caindo e deu uma desviada, né? Mas agrupou bem, galera. A tábua bem larga, mas fez um estrago bonito. Usando o chumbinho rifle, diabo da rifle, né? STR. Então, galera, é isso. Fica todo mundo com Deus. Fica todo mundo com Deus, galera. E até a próxima. Pois.